Gente, se eu tô de roupão, vocês já sabem que tem tutorial de maquiagem por aqui, né? E hoje eu vou ensinar esse olho Smokey Eye preto que eu gosto de fazer às vezes. E eu tenho uma técnica bem peculiar para fazer, um jeito super simples. Vocês sabem que eu sou mega versátil e prática, então essa make leva duas sombras e um lápis apenas. Eu vou deixar também uma dica muito importante antes de eu começar a fazer essa make, é que o maior trunfo da maquiagem de olho preto não está no olho, está na pele. A pele tem que estar perfeita, gente, tem que estar com glow, tem que estar sem olheira, porque quando a gente está com uma make muito pesada, tipo seja o olho muito escuro ou a boca muito escura, na consultoria de imagem a gente já estudou isso, né? Esses tons vão acabar realçando outros tons escuros na pele, manchas, principalmente olheira. Então a gente tem que fazer uma make bem bafo na pele e deixar aquela pele bem glow, sabe? Bem de bonita. E aí eu vou mostrar os produtos powers que eu tenho quando eu quero deixar a pele tchan, tipo assim, tá vendo? Olha o glow que tá essa pele, gente. O tanto que ela tá iluminada e eu não passei iluminador, tá? Então pega a dica de como fazer e me conta nos comentários o que vocês acharam. Então vamos lá. Já comecei, obviamente, lavando o rosto com esse sabonete da Bianchi, que é mara. E o meu segredinho antes da base é sempre o booster. E esse aqui, ó, eu ganhei uma linha, gente, com todos os tons. Você tem rosa, esse que é mais champanhe, você tem um prata, tem um mais pro bronzeado. Então hoje eu vou usar o champanhe, porque ele vai dar uma iluminada na pele como um todo. Isso já vai fazer aquela pele glow, entendeu? Gente, olha esse brilho. Ele tá seca, tá? É bizarro a diferença que dá. Continuando, agora minha base. Eu uso a número 2, também da Biang, ó. E se eu vou fazer o contorno, às vezes eu uso a 3 também. Mas eu prefiro a 2, acho que é o tom da minha pele. E vocês já sabem que eu aplico base com a mão. Então ela vem com esse aplicador. Eu só coloco e depois eu espalho tudo com a mão. Agora vamos lá pro segredo do olho preto. Sempre eu coloco um fundo marrom. Eu vou fazer o côncavo com ela e todo o côncavo, tá? Sem miséria. Então, ó, tá vendo? Coloquei muitas e muitas e muitas camadas da sombra marrom. Ela é clara, mas quanto mais camadas você vai colocando, mais forte ela fica. Eu prefiro do que colocar uma sombra marrom fortona de uma vez. Agora, meu master segredo pro olho preto, o meu olho preto, tá? Acho que eu nunca vi ninguém fazendo isso. É esfumar a partir de um lápis e não ficar colocando sombra, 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 sombra. Porque eu acho que a sombra nunca dá a cobertura do pretão que eu gosto. Então eu pego um lápis mesmo, bem preto. E vou fazer como se fosse aquele delineador horroroso, bem grosso, que depois eu vou esfumar. Daí eu já posso começar a esfumar com o pincel normal. Tá vendo esse efeito? Esse é o efeito que eu gosto. E aí, esse é mais ou menos o efeito que eu gosto, tá vendo? Eu vou esfumando, esfumando, esfumando até chegar no ponto que eu gosto. Olha a diferença, gente, do tamanho desse olho pro tamanho desse. Agora eu vou fazer esse aqui. Tcharam! Fiz os dois, tá vendo? Agora os dois estão do mesmo tamanho, porque o olho preto realmente aumenta, né? E, gente, um truque muito legal é o seguinte: todo mundo sabe que quando a gente faz olho preto cai um monte de pozinho, né? Então, para esses casos, vocês viram que eu não passei corretivo ainda. Eu pego um disco de algodão e uso esse demaquilante que é a Água Micelar da Biang, que é muito bom. Eu só uso demaquilante Água Micelar, gente, porque é outra coisa para pele. Eu nunca mais usei outro tipo de demaquilante que não fosse Água Micelar. E ele tira tudo, olha aqui. Mas não tem problema, a gente pelo menos tá limpando o restinho de sombra preta que pode ter caído só nessa área. E aí, a gente refaz só aqui e passa corretivo.
E agora que eu já retoquei a parte de baixo para não ter nenhum resíduo da sombra preta, vamos fazer bem essa linha do olho para completar. Com um pincel pequeno. Esqueci de mostrar. Eu tô usando a sombra preta também da MAC, que é a Carbon, a preta mais escura que eles têm. Para finalizar, vou usar um gloss bem nudezinho para dar destaque no olho. E pronto! Gostaram dessa make, gente? Gostaram do meu gatinho? Comprei no Japão. Depois, inclusive, eu quero fazer um IGTV só com essas comprinhas bestas que eu fiz no Japão, que eu amei, principalmente coisa de beleza. Eles têm muita coisa. Vocês querem aqui pro IGTV? Me contem o que vocês acharam da maquiagem aqui nos comentários. E não esquece, a descrição de todos os produtos com seus benefícios tá aqui. É só clicar aqui e aí você vai ver tudo no texto, tá? Um beijo! Só queria dizer que eu tô agora tirando a make no banheiro. E olha aqui. Gente, esse demaquilante é real muito bom.